Seu Siriguejo, tem uma grande novidade. O banco está dando dinheiro? Não. Abriram outro restaurante rua abaixo chamado Sirimolenga e agora o Plankton só quer pegar a receita deles. Não é maravilhoso? O quê? Uma imitação de hambúrguer tentando pegar o meu negócio? Ah, os meus clientes são leais. Não vão sair daqui por um hambúrguer molenga horrível. A barraca de hambúrguer molenga pegou os meus clientes. Vai se acostumando, Siriguejo. Seu hambúrguer de Siri já era. Assim que eu pegar a fórmula do hambúrguer molenga, seus clientes vão comer num balde de lixo. Ah, nada disso. Por que vou pegar a fórmula do hambúrguer molenga primeiro? Ei, pegar receitas dos outros é minha especialidade. Você não tem nenhuma chance contra mim. É, aposto que pego essa fórmula bem antes de você. Aposto que não. Aposto que sim. Não. Sim. Não, não, não. Uau, parou! Ao invés de competirem, por que vocês não cooperam e pegam uma receita juntos? Você é um perdedor, Siriguejo! Ah, você também! Doce hambúrguer molenga, lá vou eu! Cava, Bob Esponja, cava! Tô cavando, seu Siriguejo, tô cavando! Eu tenho que derrubar o mané do Siriguejo! Seu Siriguejo, acho que chegamos! É, pegar a fórmula é a maior moleza! É, moleza! Onde você está escondida, hein? Ah, aí está você, minha cara! Seu Siriguejo, tá ouvindo alguma coisa? Eu te pego, seu Siriguejo! Eu te pego! Seu Siriguejo? Vovó! Agora você aprendeu. Vocês não percebem? Se trabalharem juntos, vão conseguir a receita do hambúrguer molenga. Nunca mais vou trabalhar com esse micróbio malignante. Olha só o que esse cascorento fez com as minhas antenas. Eu nunca mais quero ouvir um cara como você. Você vai ouvir o meu advogado, pode ter certeza disso.